Day one, most people would consider homelessness as a negative, and even more would think of what I'm doing as a mistake considering I came from a mansion. But it's for the best. I'm able to move forward and grow as a person now that I'm away from my family. For a long time, it bothered me how I used to be compared to my siblings who could use magic when I wasn't able, or beyond reminded how much a failure I was. But I realized that you can't force people to care no matter what effort you put in, and that nothing will change unless you do something about it. I can't exactly blame them for how they treated me, since I understand that our family is depending on me and my siblings to carry the Boreas name and hopefully establish ourselves as a kingdom again. And they were so shocked and excited once a child was born that had Kessler's darkness curse inheritance. Unfortunately, I don't have any ability to use magic, so I could understand their frustrations. I'm not saying I deserved what I got, but it was the only comfort or reasoning I was able to find when I was stuck in a cycle of trying to please them and live up to their expectations. I realized no amount of effort would accomplish anything in their eyes. I truly do wish them the best. True, they thought of me as a failure and treated me badly, but they're my family, the only ones I've got left. My father died from an assassination ordered by King Calvis in an attempt to squash the last of Winterfell's royal bloodline, but it failed. Because my father held them off while I was able to escape with my mother and baby siblings when I was around 6. I'll never forget the look he had on his face inside our burning home fending them all off. I miss him. Sadly, life is kind to no one. Day 3. I've been hitchhiking for a while now on some merchant ships. They were kind enough to let me tag along in exchange for some fish I was able to catch. All this time to myself really has me thinking about a lot of things. I can gain new experiences and truly live. I'm interested to see the view from the top of Cirrus Island. I heard it's one of the best in the Bronze Sea. The high altitude should be good for training, which is good because I still want to become the world's greatest spearman. I have absolutely no talent, so I'll take any option of getting stronger. Plus, Cirrus is extremely far from my family's reach in the Bronze Sea. Not many here know of or care for the Boreas name, because Winterfell was stomped out thanks to the genocidal tyrant Nero Caesar. Her family was always famous for producing strong ice, snow, and water mages. Since for a long period, Winterfell and my family believed magic to be more superior than sea curses. However, Kessler Boreas changed their minds. Kessler was my grandfather, who was the wielder of the darkness curse, and also used a spear, which is why my family threw me into spear classes straight away. He ruled for a couple hundred years, but was killed by Nero in one-on-one combat. He chose to fight him so that his people wouldn't have to be dragged into a war and die. But after that, Nero decided it was too dangerous to let any member of the royal family survive, so he tried to wipe us out. Kessler's eldest son, my father, was able to escape with his wife, my mother. That's enough about my family. This will serve as my reminder to my future self of what was. But to the current me, this is nothing more than baggage. Day 5, I was able to reach Moonera Garden thanks to the kind merchants who let me aboard. I appreciate them a lot for doing that since I could see them thinking of me as a risk. I mean, who, in all fairness, would pick up a random young adult with white hair, armor, a spear, and a rucksack full of camping supplies? I probably seemed like some mercenary, which isn't a bad idea for a possible job opportunity. I'd be able to get combat experience and get paid for it. Topic for the future? Anyways, it's a bit heartbreaking to see this place in such a sorry state. It was once a vacation retreat from Winterfell since it was always snowing and cold there. We'd host tournaments once every few years, so there'd be entertainment while you'd relax. It was great. So many warriors won and lost here. The losers had a tradition of embedding their swords into the ground as a promise to come back and retrieve it when they bloomed into better warriors, making it become the Garden of Swords. Now it's overgrown, ruined, and has a massive crack where my grandfather was killed by Nero. If only he knew what type of madman Nero was, I wonder if he would have made a different choice. Day 8, after leaving Moonera and seeing its current state, it gave me a strong sense of detachment. Retrospection isn't exactly my strong suit, and neither are feelings. To me, feelings won't change how things are, so why bother worrying over it? Anyways, I managed to hop onto another ship headed to the Stepstones. I'm looking forward to the view. Day 9, reached the Stepstones. Nowhere left to go but up, huh? Day 10, my hands hurt. I've been climbing that blasted mountain for the past day and a half. Good thing I have calluses for my spear training, or else I'd be afraid of what my hands would look like now. Oh well, good news is I made it to Cirrus Island.
Bad news, I'm lightheaded. The view is just as great as they say it is, though. Let's get a room for tonight and start looking for a more stable living area. Day 13 found some housing. Granted, it's only one bedroom, one bathroom, and it's a massive downgrade from a mansion. But this is mine, something of my own, and it's plenty for me. Day 15, I've kept up with my training, but being cooped up in my room isn't enough space. Some locals mentioned some other sky islands a short distance from here, so I'll see if I can rent a skyship. Update, I'm not that good at sky sailing. The ship almost ran out of energy and fell into the sea. I guess I'll have plenty of time to practice, but I enjoyed it a lot. It was nice to feel the breeze and to just fly above everything. Anyways, I made it to this place they call Skycliff Island, and the view never really gets old. The air is so thin, so I'm excited to start training. I brought a tent and camping equipment for a few days to a week in case I wanted to stay a bit longer. Day 21, came back to Cirrus to resupply. Headed to a new area I heard about on a small island on the eastern edge of Cirrus. There's some caves there that I can camp and train in. I'm seeing real progress. It's exhilarating. Day 25, rest period. Not much new, nothing to say, nothing to write. Day 27, remember to square your shoulders and move your foot forward more. Not that much forward, you got this. Day 34, I heard commotion, so I went into hiding. The last thing I need is some Ravenna spies finding me and getting captured or killed. They were on Skycliff last I heard. Day 35, they seem to have left, but I'm still going to lay low for a while. I'm not taking any chances. Day 37, still nothing. Everyone says they haven't seen or heard about them since they apparently kidnapped a man who was staying here. Odd. Day 39, I was out getting more supplies in an attempt to go back to my training spots, avoiding Skycliff of course, but I noticed a few new people on the island that I hadn't seen before. I'll be mindful of them. They seem strong. I've always had an eye for these types of things. The redhead has a lot of magic, power, but seems poor in control and a bad temperament. The other person is very hard to gauge. I need to be careful. Update, the person who was talking to the redhead who probably has anger issues came up to ask about the hooded figures. If they were from Ravenna, or knew enough about the inner workings of Ravenna, they would have tried to kill or take me in on the spot. So I told them what I knew. Shortly after, I heard fighting echoing over from Skycliff. I wonder if that's from the person I spoke to, or one of the hooded figures. The person I spoke to seemed nice enough. I hope they win. Update, well, it seems like they defeated their target since they came back, albeit looking a bit beat up. They started talking to the redhead again. Apparently her name is Iris, and the hooded figures were a part of some group called the Order, and that a noble of Ravenna was a part of it. Apparently it was Elias. I think I know of that family. His father should be the Bronze Hound. I'm going to follow them when they leave, but they're splitting up. Why would I do this when it's very clearly a bad idea? And I'd lose the small little paradise that I built myself. Because this is temporary, I realized that when the Order came here and nabbed someone with no warning, that could very easily happen to me. As long as Calvis is alive, he'll always come for me and my family, just like what happened with my father. These people are powerful and could cause a real change, and I want to help to finally be free. Day 46, I reached Ravenna after following the girl named Iris. She noticed I was following her and threatened to burn my sailboat a couple of times by throwing an admittedly giant blast of magic at my ship. I had to pierce through it with my spear. And afterwards, she would yell at me saying that she would turn me into a pile of ashes, whatever that means. It's impressive that she has a lost magic at her age. She docked near my ship, and it seems like she's about to head over. Let's see where this goes. Day 47, I explained everything to her, and she tried to kill me several times. I don't blame her. I looked really suspicious following her for a whole week. I'd have done the same. After a brief clash on the outskirts of the city, she finally listened to me. I explained that I wanted to help, that I overheard her and the person she was with talking about wanting to defeat the Order, whatever that is. She was skeptical, of course, but I explained in very vague details that I have a grudge against Calvis for something he did to my family, and she seemed to sympathize with that. Maybe I'll learn why in the future. We may have some things in common. Day 49, my new companion is a handful. It feels like I'm dealing with a younger sibling who just tries to fight everyone. It's kind of funny until a centurion walks up, and she then tries to fight them too. Good news is I learned a lot about her. Apparently Calvis gave an order to capture her dad. I know how that feels.
Day 51, it's November 9th, and the person she was waiting for still hasn't arrived, but we found their boat at the docks, which is bad news. Might have to go silent for a while to get things figured out. Day 55, no updates. Day 59, we found traces of battle on the side of the mountain along with some glass. Maybe it's related. Glass is the trademark of General Julian of the Bronze Legion, which isn't good. True, the person we're looking for is strong, but a curse user. Day 63, we found someone else named Morden who was looking for the same person we are. He gives me the creeps. I don't mean that as in his personality. He's honestly a polite and overall respectful person, even though he seems quiet and reserved. Though there's nothing wrong with a little peace and quiet, especially since I've had to deal with Iris all this time. The amount of times I've had to drag her away from someone because she was rude or almost caused a fight. Though she's become a good friend this past month, it's odd. I still plan on keeping my distance. I just find it hard to trust people anymore. Anyways, we told Morden what we found and we're going to start doing some digging to find who we're looking for. Might not be able to write for a while. Día 1, la mayoría de las personas considerarían la falta de vivienda como algo negativo, y aún más pensarían que lo que estoy haciendo es un error considerando que vengo de una mansión. Pero es lo mejor, puedo seguir adelante y crecer como persona ahora que estoy lejos de mi familia. Durante mucho tiempo me molestó que me compararan con mis hermanos que podían usar magia cuando yo no podía. O más allá, me recordó lo fracasado que era, pero me di cuenta de que no se puede obligar a la gente a preocuparse sin importar el esfuerzo que pongas y que nada cambiará a menos que hagas algo al respecto. No puedo culparlos exactamente por cómo me trataron, ya que entiendo que nuestra familia depende de mí y de mis hermanos para llevar el nombre de Boreas y, con suerte, establecernos como un reino nuevamente, y estaban tan conmocionados y emocionados una vez que nació un niño que tenía la herencia de la maldición oscura de Kessler. Desafortunadamente no tengo ninguna habilidad para usar magia, así que pude entender sus frustraciones. No digo que mereciera lo que obtuve, pero fue el único consuelo o razonamiento que pude encontrar cuando estaba atrapado en un ciclo de intentar complacerlos y estar a la altura de sus expectativas. Me di cuenta de que ningún esfuerzo lograría nada a sus ojos. Realmente les deseo lo mejor. Es cierto que me consideraban un fracasado y me trataban mal, pero son mi familia. Los únicos que me quedan. Mi padre murió a causa de un asesinato ordenado por el rey Calbus en un intento de aplastar lo último del linaje real de Wintervale, pero fracasó. Debido a que mi padre los mantuvo a raya, mientras yo pude escapar con mi madre y mis hermanos pequeños cuando tenía alrededor de 6 años. Nunca olvidaré la expresión que tenía en su rostro dentro de nuestra casa en llamas, defendiéndolos a todos. Le extraño. Lamentablemente la vida no es amable con nadie. Día 3, llevo un tiempo haciendo autostop en unos barcos mercantes. Tuvieron la amabilidad de dejarme acompañar a cambio de unos peces que pude pescar. Todo este tiempo para mí realmente me hace pensar en muchas cosas. Puedo adquirir nuevas experiencias y vivir de verdad. Me interesa ver la vista desde la cima de la isla Ciras. Escuché que es una de las mejores del Mar de Bronce. La gran altitud debería ser buena para entrenar, lo cual es bueno porque todavía quiero convertirme en el mejor lancero del mundo. No tengo absolutamente ningún talento, así que tomaré cualquier opción para volverme más fuerte. Además, Ciras está extremadamente lejos del alcance de mi familia en el Mar de Bronce. No muchos aquí conocen o se preocupan por el nombre Boreas, porque Wintervale fue aplastado gracias al tirano genocida Nerón César. Nuestra familia siempre fue famosa por producir fuertes magos del hielo, la nieve y el agua, ya que durante un largo periodo, Wintervale y mi familia creyeron que la magia era más superior que las maldiciones del mar. Sin embargo, Kessler Boreas cambió de opinión. Kessler era mi abuelo, quien era el portador de la maldición de la oscuridad y también usaba una lanza, razón por la cual mi familia me metió en clases de lanza de inmediato. Gobernó durante un par de cientos de años, pero Nerón lo mató en un combate uno a uno. Eligió luchar contra él para que su pueblo no tuviera que ser arrastrado a una guerra y morir. Pero después de eso Nerón decidió que era demasiado peligroso dejar que cualquier miembro de la familia real sobreviviera, por lo que trató de eliminarnos. El hijo mayor de Kessler, mi padre, pudo escapar con su esposa, mi madre. Ya es suficiente sobre mi familia, esto me servirá como recordatorio para mi yo futuro de lo que fue. Pero para el yo actual, esto no es más que un equipaje. Día 5 pude llegar a Munera Garden gracias a los amables comerciantes que me dejaron subir a bordo. Les agradezco mucho por hacerlo, ya que pude ver que pensaban en mí como un riesgo. Quiero decir quién, para ser justos, elegiría a un joven cualquiera con pelo blanco, armadura, una lanza y una mochila llena de suministros para acampar. Probablemente parecía un mercenario, lo cual no es mala idea para una posible oportunidad laboral. Podría adquirir experiencia en combate y recibir un pago por ello.
tema para el futuro? De todos modos, es un poco desgarrador ver este lugar en tan lamentable estado. Alguna vez fue un refugio de vacaciones de Wintervale, ya que allí siempre nevaba y hacía frío. Organizamos torneos una vez cada pocos años para que hubiera entretenimiento mientras te relajas. Fue genial, muchos guerreros ganaron y perdieron aquí. Los perdedores tenían la tradición de clavar sus espadas en el suelo, como una promesa de regresar y recuperarlas cuando se convirtieran en mejores guerreros, convirtiéndolo en el Jardín de las Espadas. Ahora está cubierto de maleza, en ruinas, y tiene una grieta enorme donde Nerón mató a mi abuelo. Si tan solo supiera qué tipo de loco era Nerón, me pregunto si habría tomado una decisión diferente. Día 8, después de dejar Munera y ver su estado actual, me dio una fuerte sensación de desapego. La retrospección no es precisamente mi fuerte y los sentimientos tampoco. Para mí, los sentimientos no cambiarán cómo son las cosas, así que ¿por qué preocuparse por eso? De todos modos, logré subirme a otro barco que se dirigía a Stepstones. Estoy deseando ver la vista. Día 9, llegué a los escalones de piedra. No queda otro lugar a donde ir excepto arriba. Día 10, mi manos, herir. He estado escalando esa maldita montaña durante el último día y medio. Menos mal que tengo callos por mi entrenamiento con lanza, o de lo contrario tendría miedo de cómo se verían mis manos ahora. O bien, la buena noticia es que llegué a Cirrus Island, la mala noticia es que estoy mareado. Sin embargo, la vista es tan maravillosa como dicen. Consigamos una habitación para esta noche y empecemos a buscar una zona de estar más estable. Día 13, encontré una vivienda. Admito que es solo un dormitorio, un baño y que es una degradación enorme de una mansión. Pero esto es mío, algo mío, y es suficiente para mí. Día 15, seguí con mi entrenamiento. Pero estar encerrado en mi habitación no es suficiente espacio. Algunos lugareños mencionaron otras islas celestes a poca distancia de aquí, así que veré si puedo. Alquilar una nave espacial. Actualización, no soy tan bueno navegando por el cielo. El barco casi se queda sin energía y cae al mar. Supongo que tendré mucho tiempo para practicar. Pero lo disfruté mucho, fue agradable sentir la brisa y volar por encima de todo. De todos modos, llegué a este lugar que llaman Skycliff Island y la vista nunca pasa de moda. El aire es muy enrarecido, así que estoy emocionado de empezar a entrenar. Traje una tienda de campaña y equipo de campamento para unos días o una semana en caso de que quisiera quedarme un poco más. Día 21, regresé a Cirrus para reabastecerme y me dirigí a una nueva área de la que escuché en una pequeña isla en el extremo este de Cirrus. Hay algunas cuevas allí donde puedo acampar y entrenar. Estoy viendo un progreso real. Es estimulante. Día 25, un periodo de descanso. No hay muchas novedades, nada que decir, nada que escribir. Día 27, recuerda cuadrar tus hombros y mover más el pie hacia adelante. No tanto. Ya lo tienes. Día 34, escuché un alboroto y me escondí. Lo último que necesito son algunos espías de Ravenna. Encontrarme y ser capturado o asesinado. Lo último que supe fue que estaban en Skycliff. Día 35, parece que se han ido, pero todavía voy a permanecer oculto por un tiempo. No voy a correr ningún riesgo. Día 37, aún nada. Todos dicen que no los han visto ni oído hablar de ellos desde que aparentemente los secuestraron. Un hombre que se estaba quedando aquí. Extraño. Día 39, estaba buscando más suministros en un intento de regresar a mis lugares de entrenamiento, evitando Skycliff por supuesto, pero noté algunas personas nuevas en la isla que no había visto antes. Estaré atento a ellas, parecen fuertes. Siempre he tenido ojo para este tipo de cosas. La pelirroja tiene mucha magia, poder, pero parece tener poco control y tener mal temperamento. La otra persona es muy difícil de evaluar. Necesito tener cuidado. Actualización, la persona que estaba hablando con la pelirroja, que probablemente tiene problemas de ira, se acercó para preguntarle sobre las figuras encapuchadas. Si fueran de Ravenna o supieran lo suficiente sobre el funcionamiento interno de Ravenna, habrían intentado matarme o arrestarme en el acto. Entonces les dije lo que sabía. Poco después, escuché la lucha resonando desde Skycliff. Me pregunto si eso es de la persona con la que hablé o de una de las figuras encapuchadas. La persona con la que hablé parecía bastante amable. Espero que ganen. Actualización, bueno, parece que derrotaron a su objetivo desde que regresaron. Aunque lucen un poco golpeados, volvieron a hablar con la pelirroja. Aparentemente su nombre es Cirrus y las figuras encapuchadas eran parte de algún grupo llamado la Orden. Y un noble de Ravenna era parte de él, aparentemente era Ilius. Creo que conozco esa familia. Su padre debería ser el sabueso de bronce. Voy a seguirlos cuando se vayan, pero se están separando. ¿Por qué haría esto cuando claramente es una mala idea y perdería el pequeño paraíso que he construido yo mismo? Debido a que esto es temporal, me di cuenta de eso cuando la orden llegó aquí y atrapó a alguien sin previo aviso. Eso podría pasarme muy fácilmente a mí. Mientras Calvus esté vivo, siempre vendrá por mí y mi familia. Tal como pasó con mi padre.
Estas personas son poderosas y podrían causar un cambio real y quiero ayudar a que finalmente sean libres. Día 46, llegué a Ravenna después de seguir a la chica llamada Iris. Ella notó que la estaba siguiendo y amenazó con quemar mi velero un par de veces lanzando una ráfaga de magia ciertamente gigante a mi barco. Tuve que atravesarlo con mi lanza. Y después me gritaba, diciendo que me convertiría en un montón de cenizas, sea lo que sea que eso signifique. Es impresionante que a su edad tenga una magia perdida. Atracó cerca de mi barco y parece que está a punto de dirigirse hacia allí, veamos a dónde va esto. Día 47, le expliqué todo y ella intentó matarme varias veces. No la culpo. Me veía muy sospechoso siguiéndola durante toda una semana, yo habría hecho lo mismo. Después de un breve enfrentamiento en las afueras de la ciudad, finalmente me escuchó. Le expliqué que quería ayudar, que la escuché a ella y a la persona con la que estaba hablando de querer derrotar a la orden. Sea lo que sea, ella se mostró escéptica. Por supuesto, pero le expliqué con detalles muy vagos que le guardo rencor a Calvus por algo que le hizo a mi familia y ella pareció simpatizar con eso. Tal vez aprenda por qué en el futuro podemos tener algunas cosas en común. Día 49. Mi nuevo compañero es un puñado. Siento como si estuviera lidiando con un hermano menor que simplemente intenta pelear con todos. Es algo divertido hasta que se acerca un centurión y ella también intenta luchar contra ellos. La buena noticia es que aprendí mucho sobre ella, aparentemente Calvus dio la orden de capturar a su padre. Sé cómo se siente. Día 51, es 9 de noviembre y la persona que estaba esperando aún no llega, pero encontramos su barco en los muelles. Lo cual es una mala noticia. Quizás tenga que permanecer en silencio por un tiempo para aclarar las cosas. Día 55, sin actualizaciones. Día 59, encontramos rastros de batalla en la ladera de la montaña junto con algunos vidrios, tal vez esté relacionado. Gles es la marca registrada del general Julián de la Legión de Bronce, lo cual no es bueno. Es cierto. La persona que estamos buscando es fuerte, pero un usuario de maldiciones. Día 63, encontramos a otra persona llamada Mordan que estaba buscando a la misma persona que nosotros. Me da escalofríos. No quiero decir que, como en su personalidad, sea honestamente una persona educada y respetuosa en general, aunque parezca tranquilo y reservado. Aunque no hay nada malo con un poco de paz y tranquilidad, especialmente porque he tenido que tratar con Iris todo este tiempo. La cantidad de veces que he tenido que alejarla de alguien porque fue grosera o casi provocó una pelea, aunque se convirtió en una buena amiga el mes pasado, es extraño. Todavía planeo mantener la distancia. Pero ya me resulta difícil confiar en la gente. De todos modos, le contamos a Mordan lo que encontramos y vamos a comenzar a investigar un poco para encontrar a quien estamos buscando. Quizás no pueda escribir por un tiempo. Dia 1, a maioria das pessoas consideraria a falta de moradia uma coisa negativa, e ainda mais pensariam no que estou fazendo como um erro, considerando que vim de uma mansão, mas é o melhor. Sou capaz de seguir em frente e crescer como pessoa agora que estou longe da minha família. Por muito tempo me incomodou como eu era comparado aos meus irmãos que podiam usar magia, quando eu não era capaz. Ou além, lembrei o quanto eu era um fracasso, mas percebi que você não pode forçar as pessoas a se importar, não importa quanto esforço você faça, e que nada mudará a menos que você faça algo a respeito. Não posso exatamente culpá-los pela forma como me trataram, pois entendo que nossa família depende de mim e de meus irmãos para carregar o nome Boreas e, espero, nos estabelecermos como um reino novamente, e eles ficaram tão chocados e entusiasmados quando uma criança nasceu que tinha a herança da maldição das trevas de Kesslo. Infelizmente não tenho nenhuma habilidade para usar magia, então pude entender suas frustrações. Não estou dizendo que mereci o que recebi, mas foi o único conforto ou raciocínio que consegui encontrar quando estava preso em um ciclo de tentar agradá-los e corresponder às suas expectativas. Percebi que nenhum esforço conseguiria nada aos olhos deles. Eu realmente desejo o melhor para eles. É verdade que eles me consideravam um fracassado e me trataram mal, mas são minha família, os únicos que me restam. Meu pai morreu em um assassinato ordenado pelo rei Calvus, na tentativa de esmagar o último membro da linhagem real de Wintervale, mas falhou. Porque meu pai o segurou enquanto eu conseguia escapar com minha mãe e meus irmãos pequenos, quando eu tinha cerca de 6 anos. Nunca esquecerei a expressão que ele tinha no rosto dentro de nossa casa em chamas, afastando todos eles. Sinto falta dele. Infelizmente a vida não é gentil com ninguém. Dia 3. Já faz um tempo que estou pegando carona em alguns navios mercantes. Eles tiveram a gentileza de me deixar ir junto em troca de alguns peixes que consegui pescar.
Todo esse tempo para mim realmente me fez pensar em muitas coisas. Posso ganhar novas experiências e viver verdadeiramente. Estou interessado em ver a vista do topo da ilha Seawass. Ouvi dizer que é uma das melhores do Mar de Bronze. A altitude deve ser boa para treinar, o que é bom porque ainda quero me tornar o maior lanceiro do mundo. Não tenho absolutamente nenhum talento, então escolherei qualquer opção para ficar mais forte. Além disso, Seawass está extremamente longe do alcance da minha família no Mar de Bronze. Poucos aqui conhecem ou se importam com o nome Boreas, porque o Intervei foi pisoteado graças ao tirano genocida Nero César. Nossa família sempre foi famosa por produzir magos fortes de gelo, neve e água, já que por um longo período, o Intervei e minha família acreditaram que a magia era mais superior que as maldições do Março. No entanto, Keslon Boreas mudou de ideia. Keslon era meu avô, que era o portador da maldição das trevas, e também usava uma lança, e é por isso que minha família me colocou em aulas de lança imediatamente. Ele governou por algumas centenas de anos, mas foi morto por Nero em um combate um contra um. Ele escolheu lutar contra ele, para que seu povo não tivesse que ser arrastado para uma guerra e morrer. Mas depois disso, Nero decidiu que era muito perigoso deixar qualquer membro da família real sobreviver, então tentou nos exterminar. O filho mais velho de Keslon, meu pai, conseguiu escapar com sua esposa, minha mãe. Isso é o suficiente sobre minha família. Isso servirá como um lembrete para meu eu futuro do que era, mas para o eu atual, isso nada mais é do que bagagem. Dia 5 consegui chegar ao Jardim Munera graças aos gentis comerciantes que me deixaram embarcar. Agradeço muito por terem feito isso, pois pude vê-los pensando em mim como um risco. Quero dizer, quem, com toda a justiça, pegaria um jovem adulto aleatório com cabelos brancos, armadura, uma lança e uma mochila cheia de suprimentos de acampamento? Eu provavelmente parecia um mercenário, o que não é uma má ideia para uma possível oportunidade de trabalho. Eu seria capaz de obter experiência em combate e ser pago por isso. Tema para o futuro? De qualquer forma, é um pouco doloroso ver este lugar em tão lamentável estado. Era uma vez um retiro de férias de Intervei, já que sempre nevava e fazia frio lá. Realizamos torneios uma vez a cada poucos anos para que houvesse entretenimento enquanto você relaxava. Foi ótimo. Tantos guerreiros ganharam e perderam aqui. Os perdedores tinham a tradição de cravar suas espadas no chão, como uma promessa de voltar e recuperá-las quando se tornassem melhores guerreiros, tornando o Jardim das Espadas. Agora está coberto de vegetação, arruinado e tem uma enorme fenda onde o meu avô foi morto por Nero. Se ele soubesse que tipo de louco Nero era, me pergunto se ele teria feito uma escolha diferente. Dia 8 depois de sair de Munera e ver seu estado atual, isso me deu uma forte sensação de desapego? Retrospecção não é exatamente meu forte nem sentimentos. Para mim, os sentimentos não vão mudar a forma como as coisas são, então por que se preocupar com isso? De qualquer forma, consegui embarcar em outro navio com destino aos degraus. Estou ansioso para ver a vista. Dia 9 alcancei os degraus. Não há mais para onde ir, mas para cima. Em dia 10 mil. Mãos. Ferir. Estou escalando aquela maldita montanha há um dia e meio. Ainda bem que tenho calos por causa do meu treinamento com lança, ou então teria medo de como minhas mãos ficariam agora. Bem, a boa notícia é que cheguei à ilha Seawass, a má notícia é que estou tonto. A vista é tão boa quanto dizem. Vamos arranjar um quarto para esta noite e começar a procurar uma área de estar mais estável. Dia 13 encontrei uma casa, é só um quarto, um banheiro e é um grande rebaixamento de uma mansão. Mas isso é meu, algo meu, e é suficiente para mim. Dia 15 continuei treinando, mas ficar enfiado no quarto não dá espaço o suficiente. Alguns moradores mencionaram outras ilhas do céu a uma curta distância daqui, então vou ver se consigo. Alugue um navio celeste. Atualização, não sou muito bom em velejar no céu. O navio quase ficou sem energia e caiu no maço. Acho que terei bastante tempo para praticar, mas gostei muito. Foi bom sentir a brisa e voar acima de tudo. De qualquer forma, cheguei a um lugar que eles chamam de Ilha Skiklife, e a vista nunca envelhece. O ar está tão rarefeito que estou animado para começar a treinar.
Trouxe uma barraca e equipamento de camping por alguns dias a uma semana, caso quisesse ficar mais um pouco. Dia 21 voltei para Seoas para reabastecer, indo para uma nova área, que ouvi falar em uma pequena ilha no extremo leste de Seoas. Há algumas cavernas lá onde posso acampar e treinar. Estou vendo um progresso real. É emocionante. Dia 25, período de descanso. Não há muitas novidades, nada a dizer, nada a escrever. Dia 27, lembre-se de que o ADR é aérea os ombros e mover o pé mais para frente, não muito para frente. Você conseguiu. Dia 34, ouvi comoção e me escondi. A última coisa que preciso é de alguns espiões de Uavena me encontrar e ser capturado ou morto. Eles estavam em Skiclif pela última vez que ouvi falar. Dia 35, eles parecem ter ido embora, mas ainda vou ficar quieto por um tempo. Não vou correr nenhum risco. Dia 37, ainda nada. Todos dizem que não viram ou ouviram falar deles desde que aparentemente foram sequestrados. Um homem que estava hospedado aqui. Chance. Dia 39, eu estava saindo para pegar mais suprimentos na tentativa de voltar aos meus locais de treinamento, evitando Skiclif, é claro. Mas notei algumas pessoas novas na ilha que não tinha visto antes. Ficarei atento a elas, eles parecem fortes. Sempre tive olho para esse tipo de coisa. A ruiva tem muita magia, poder, mas parece pobre em controle e mau temperamento. A outra pessoa é muito difícil de avaliar. Eu preciso ter cuidado. Atualização: a pessoa que estava conversando com a ruiva, que provavelmente tem problemas de raiva, veio perguntar sobre as figuras encapuzadas. Se eles fossem de Uavena, ou soubessem o suficiente sobre o funcionamento interno de Uavena, teriam tentado me matar ou me prender ali mesmo. Então contei a eles o que sabia. Pouco depois, ouvi uma luta ecoando em Skiclif. Eu me pergunto se isso é da pessoa com quem falei ou de uma das figuras encapuzadas. A pessoa com quem falei parecia bastante simpática. Espero que eles ganhem. Atualização: bem, parece que eles derrotaram seu alvo desde que voltaram, embora parecendo um pouco abatidos. Eles começaram a conversar com a ruiva novamente. Aparentemente o nome dela é Iris, e as figuras encapuzadas faziam parte de algum grupo chamado Ordem, e que um nobre de Uavena fazia parte dele. Aparentemente era Elios. Acho que conheço essa família. O pai dele deveria ser o Cão de Bronze. Vou segui-los quando eles partirem, mas eles estão se separando. Porque eu faria isso quando é claramente uma má ideia, e eu perderia o pequeno paraíso que eu mesmo construí. Porque isso é temporário. Percebi isso quando a Ordem veio aqui e prendeu alguém sem avisar. Isso poderia facilmente acontecer comigo. Enquanto Calvus estiver vivo, ele sempre virá atrás de mim e de minha família, assim como aconteceu com meu pai. Essas pessoas são poderosas e podem causar uma mudança real, e quero ajudar a finalmente ser livre. Dia 46, cheguei a Uavena depois de seguir a garota chamada Iris. Ela percebeu que eu estava seguindo, e ameaçou queimar meu veleiro algumas vezes, lançando uma explosão de magia reconhecidamente gigante em meu navio. Eu tive que perfurá-lo com minha lança. E depois ela gritava comigo dizendo que me transformaria em um monte de cinzas, seja lá o que isso signifique. É impressionante que ela tenha uma magia perdida na sua idade. Ela atracou perto do meu navio e parece que está prestes a chegar. Vamos ver aonde isso vai dar. Dia 47, expliquei tudo para ela, e ela tentou me matar diversas vezes. Não a culpo, fiquei muito desconfiado seguindo-a por uma semana inteira, teria feito o mesmo. Após um breve confronto na periferia da cidade, ela finalmente me ouviu. Expliquei que queria ajudar, que ouvi ela e a pessoa com quem ela estava falando sobre querer derrotar a Ordem, seja lá o que for. Ela estava cética, é claro, mas expliquei em detalhes muito vagos que tenho rancor de Calvus por algo que ele fez à minha família, e ela pareceu simpatizar com isso. Talvez eu aprenda porque no futuro poderemos ter algumas coisas em comum. Dia 49, meu novo companheiro é difícil, parece que estou lidando com um irmão mais novo, que apenas tenta brigar com todo mundo. É meio engraçado até que um centurião se aproxima, e ela tenta lutar contra eles também. A boa notícia é que aprendi muito sobre ela. Aparentemente Calvus deu ordem para capturar o pai dela. Eu sei como é isso.
dia 51 é 9 de novembro, e a pessoa que ela esperava ainda não chegou, mas encontramos o barco deles no cais, o que é uma má notícia. Talvez tenha que ficar em silêncio por um tempo para resolver as coisas. Dia 55 sem atualizações. Dia 59 encontramos vestígios de batalha na encosta da montanha, junto com alguns vidros, talvez esteja relacionado. Glass é a marca registrada do General Julian da Legião de Bronze, o que não é bom. É verdade que a pessoa que procuramos é forte, mas é uma usuária de maldição. Dia 63 encontramos outra pessoa chamada Moran que estava procurando a mesma pessoa que nós. Ele me dá arrepios. Não quero dizer que, em sua personalidade, ele seja honestamente uma pessoa educada e respeitosa, embora pareça quieto e reservado. Embora não haja nada de errado com um pouco de paz e sossego, especialmente porque tive que lidar com Iris todo esse tempo. A quantidade de vezes que tive que afastá-la de alguém porque ela foi rude, ou quase causou uma briga. Embora ela tenha se tornado uma boa amiga no último mês, é estranho. Ainda pretendo manter distância, só acho difícil confiar mais nas pessoas. De qualquer forma, contamos a Moura no que encontramos, e vamos começar a pesquisar para encontrar quem procuramos. Talvez não consiga escrever por um tempo.